miles aside from us. So pessoal, então, estamos aqui já acampados, ó, montamos acampamento, estamos montando, na verdade, né, uma das coisas, lá tá o Israel com o Daniel, Raquelzinha, dá oi, peraí, deixa eu... Tudo bem? Ó, arrumar aqui, ó lá, Raquel, tá montando tudo aí em cima, né, filha? Sim, pra noite fechar o blackout e ficar tudo quentinho. Né? É. Tá pegando jeito ainda do negócio. É, a gente tá testando. Tô testando um... Dá oi aí. De câmera. Oi. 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 Tudo bom? Tchau. Manda beijo agora. Manda beijo. Oi. É, oi. Legal. É a mãe que tá ali. Ó. Pessoal da kombucha. Tá se instalando. Tá mesa, ó, tão fazendo cafezinho. Oi. Olá. Bom dia. Bom dia. Estamos se arrumando. Aí já tem a Kombi do Com Brothers, né? E aqui vai ser todo o espaço que eles vão utilizar. Ó, deixa eu dar uma olhada pra vocês. Pra que, pra, pro Com Brothers. Ó, que bonito que é. Legal, né? Então é isso, gente. Depois a gente filma mais um pouquinho. E assim vai. Essa barraca já está montada. Estamos terminando de arrumar acampamento. Até depois. E aí, galera? Estamos aqui com o pessoal. Já estão tudo aqui sentadinho na nossa areazinha. O Daniel está dormindo já. Não tá, né? Quase. Quase dormindo. Tá. Ó, a Nancy já tá roubando o café da Sheila lá. Olha lá, ó. Tem uma bolachinha de milho ali, muito gostosa. Já chegaram aqui eles também. Ó, aqui tá a Kombizinha do Luiz. E aqui tá a nossa Kombi. Gente, olha só que massa. A Blue Camp emprestou pra nós esse anexo que vai na barraca. Pra nós fazer uns vídeos e ver como é que funciona. Olha que legal. Muito show. Ó, aqui atrás fica mais um cômodo. É, uma outra barraca. Aí, ó. Vou botar um colchão. Vou botar um colchão de solteiro aqui, ó. E dorme mais uma pessoa ali tranquilamente. Ó. Aí a parte que entra pra barraca fica fechadinha, isoladinha. Show de bola, né? Ó. De 4 dá 6 numa combi. Ó, amor, podemos ter mais um filho, amor, agora. Não. Se você quer esse anexo aí, ó, Blue Camp tem pra vocês lá, ó. Então, nós estamos aqui na São José dos Pinhais. Então, nós estamos aqui no... Vai ter o segundo Com Brothers. Aniversário de Com Brothers aqui de Curitiba. Tá? Então, o pessoal tá vindo pra cá. Hoje à tarde vai vir mais a galera e tal. A gente chegou bem cedinho aqui hoje. Já montamos nosso acampamento. Ó. Tá lá atrás nosso acampamento. Opa, opa, opa. Aqui Kombi Cristine, Kombi Kombucha e a Kombi do Sérgio e da Nancy. Tá? Então a gente tá acampado aqui. O pessoal tá mexendo agora na parte elétrica ali. Então a gente vai ligar tudo 220, porque aqui tem as duas redes, 110 e 220, né? Então é isso aí. Já estamos acampando. Então montei agora ali. Vocês viram, né? Esse anexo aqui, ó. Cadê a minha mão? Aqui. Esse anexo aqui a Blue Camp me emprestou para fazer esse vídeo, para mostrar para vocês como é que fica o anexo na barraca Blue Camp. Pô, muito legal, eu gostei, porque fica mais um espaço e dorme mais uma pessoa ali, tá? Mais uma pessoa. Então,
Quem tiver bastante filho ou quiser trazer a sogra junto aí, dá pra dá pra dormir sossegado. Porque o legal é que ele tem o fundo. Ele tem o fundo, ele tem. Ele não é no chão. Então tu pode ficar sossegado ali, que é. Bota um colchão no chão, fecha tudo, ele tem mosquiteiro. Então é perfeito, cara, perfeito. Melhor que uma barraca. E é mais um anexo, né? Agora eu vou montar. A Blue Camp também emprestou pra mim o fechamento do todo. Pra fazer um. Porque assim, na verdade, assim, a gente tá mostrando pra vocês o que que. O que dá pra fazer na Kombi, né? Como dá pra acampar na Kombi. Então assim, a Blue Camp tem muita facilidade pra você com produtos que são ideais pra acampamento. Não só pra Kombi, pra qualquer tipo de carro, entendeu? Como a gente tem Kombi, tá no mundo das Kombis, eles estão emprestando pra nós, pra gente fazer a divulgação pra eles, né? Então eu vou fazer agora a instalação do fechamento no todo, que fica mais um espaço, imagina, fica um espaço de 2,5 por 2,5. É um espaço muito legal. Dorme mais gente ali se quiser. Entendeu? Claro que daí quando tiver frio, tiver no inverno, é bom porque tu fica um ambiente bem aconchegante, né? Aí então fica assim, fechamento do todo, 2,5 por 2,5, fechamento da barraca lá atrás e a barraca lá em cima. Então tu tá completo, entendeu? Tu não passa perto. Beleza, galera? Vamos lá. Tô testando agora aqui o meu estabilizador de câmeras que eu comprei para fazer umas imagens mais estabilizadas para vocês, ó. Então assim, ó, tô mexendo aqui, ó. E a imagem não se mexe, ó, show de bola, né? Então, pra ter mais uma qualidade no canal aí, pra vocês ficarem mais felizes com a gente aí. Belezinha? Caiu, brincadeira dele. Caiu. Ai, meu Deus do céu, o caiu. Ó só, gente. No final, acabou se tornando meio que uma sala. Uma sala, né? Uma sala. E um lugar pros dois, ó. Tão brincando aqui. Né, Maggie? Rindo que você acabando. Ó, até a Maggie. Né? Ai, meu Deus do céu. Ai, meu Deus. O bom é que ele é limpinho, daí. É, aqui, ó. Ele é... É uma lona. Tem uma lona por baixo que dá pra tirar, né? O Zé já mostrou. E é bem tranquilo, ó. Né? Então... Opa! E os dois estão aqui brincando. Ar, eu se acabando. Eu peguei ele no ar. O Daniel tá quase com sono de novo. O Meg tá morrendo de sono, olha ali. É. E agora, seu Israel vai fazer? O que a gente vai fazer? A gente vai fazer uma carninha. Uma carninha, uma alcatra picada. É uma linguiça, uma alcatra, né? Picada com linguiça, com cebolinha. Vou botar chimichurri, botar alho, fazer um reviradinho, isso é bem legal. Depois misturar com a maionese que a Dani fez ali. E o arroz que a Nancy tá fazendo lá. E saladinha. Salada e já era. É, vamos lá. Um bagulho muito bom. Vamos lá. O Luiz vai tacar fogo agora na casa. Sabe. Aí, ó. Tá começando a chegar as combinhas, ó. Chegaram mais duas combis. A princípio é pra ter 50 combis. Dá oi, Raquel. Oi, gente. Vamos ver se eu pego aqui por causa do sol. Que bom. Ah, tá contra o sol, né? É. E Daniel tá dormindo, gente. Olha aí, ó. Climatizador ligado, ventinho gostoso. Tá dormindo de boa. Ó lá, ó. E o Masterchef Israel Cunha. Top da Galáxia. Vai fazer a carne. A carne, a carne. Cadê meu pegador? Dentro. Então vou mostrar o comecinho aí pra vocês. Depois eu mostro mais um pouco do final. Como ficou. Olha, gente, eu vou assim, ó. É, não é nosso, né? Mas eu vejo que é uma excelente ideia se vocês quiserem ter um fogão pra cozinhar fora e também uma chapa. Porque assim, ó, é uma coisa prática. E como eu já falei em outros vídeos, eu tenho o meu fogão interno, mas ele é muito, como a chama é pequenininha, ele demora muito pra fazer a comida. E às vezes tu tá com pressa, tá com fome, então assim, esse aqui é rapidinho. Ó, pode ver, ó. Agora é na chapa, né? Mas mesmo assim, usando a boca dele, ela cozinha muito rápido. Então assim, é uma ideia, né? Pra quem quiser... Tá cozinhando fora da Kombi, né? Que é a questão, assim, ó, fritura. Não tem cheiro, não tem gordura, não tem nada, né? Como fica limpinha. Não, e aqui tá no ar livre, né? Então não tem problema nenhum de... É, ó lá, ó. Não, eu tô usando só uma boca ali, ó. Nem liguei as duas, ó. Eu desliguei as... Filmar do outro lado lá, pra... Uma linguiça pra dar uma mãozinha. Aí, ó. Olha só, gente. Desculpa aí, gente, tá? Mas... Vou filmar. Aí, ó.
Então tá, depois eu mostro mais um pouquinho pra vocês, beleza? Isso aí. E aí pessoal, aí ó, estamos todo mundo já pronto pra almoçar. Aqui no quintal do Luiz. Nancy e Sérgio, né? Ilustres. Almoçar fora hoje. Almoçar fora, né? Sheila, Dani, Raquel. Oi. E o Luizão. Olha só, olha que nós somos meia boca, olha só. Carninha com linguiça. Eu que fiz, tá, gente? Ó, eu cortei a cebola. Ó, Dani fez a maionese que o Luiz ama. Né? E saladinha que não pode faltar, né? E a Raquel só olhando. E eu administro. A Raquel vai lavar louça, segundo ela, ela lava louça. Ela gosta de lavar louça. Eu adoro. Então tá, a gente vai almoçar. Beleza, gente? Desculpa aí, mas a gente vai ter que sair agora pra almoçar, então. Daqui a pouco a gente volta pra programações normais. Café da tarde, Ah, não, só pensa em comer, né? A sobremesa, depois o café da tarde, depois a janta e mais uma. É isso aí. Beleza, gente. Vamos beleza. Lá. Beleza. Até mais. É. Beleza? Já tá chegando mais gente aí. Chegou o César da Kombi Valentina. Aqui o César aqui, ó. E aí, gente? Maravilha? E aí, César? É isso aí. Estamos aqui, nos confraternizando novamente com os amigos. Com todo mundo aqui no quintal do Luiz ainda, né? Tá bom aqui. Tá bom aqui. Estamos brigando agora com a parte elétrica, né, César? É isso aí, esse é o esquema. Vai dar tudo certo. Vai, vai, dá tudo certo. As combinha. Ó, aqui tem mais pessoal chegando, ó. Chegou bastante gente já. Temos aqui pessoal com todo, com barraquinha. Ó, pessoal aqui, a maioria aqui de Curitiba mesmo, Paraná, que é do grupo deles aqui, do Com Brothers. Então, aqui é o pessoalzinho que fica se encontrando todo mundo. Tem mais umas combinhas aqui, ó. Todo mundo vem equipado aqui, ó. Todo mundo equipado com tenda, com cama. Ó, tem até uma Brasília aqui, ó. Uma Brasília aí, ó. E aí? Beleza? Importante acampar, né? É isso aí, ó. Olha, de Corsa. Opa. Ó, não tem esquema, né? Ó, tem uma combinha azulzinha. Uma Last Edition? Ó, essa é bonita, hein? Tudo bom? Ó, temos mais um com barraca de teto aí, ó. E aí, mano? Tudo bom? Como é que tá? Prazer, Israel, tudo bem? Prazer, claro. É isso aí, ó. Cara, antigamente quando eu queria comprar uma barraca de teto, eu não via ninguém com barraca de teto. Agora eu comprei a minha, então quando o momento que eu vou, eu acho a barraca de teto. Daí, botei em cima da Kombi lá. E o que tu acha? O que tu me diz dela? Ah, é muito boa. Boa. Florianópolis, é? É, feriado passado, primeira vez que usei. Boa. Show, né? Ah, eu também. Melhor que a minha campa dormir. Você bem nessa. Tem mais uns amigos de Kombi. Vai chegar mais gente, tá? Tem todo esse espaço aqui, ó. Tem espaço pra caramba de sobra aqui ainda, então vai sobrar espaço pra galera aqui. Mais uma família de Kombi aqui também. Bom? E aí, tudo certo? Aí, ó, aqui o negócio é proteger a Kombi, então. É. O negócio é proteger a Kombi, tá certo? Isso aí.
Ó, mais um parceiro aí, ó. Vai sair no vídeo lá. Essa é tua? É, pode ver. Aí, ó. Convite. É, convite. Isso aqui é convite de praia. Aí, ó. E chique, hein? Tá, tô fazendo aí, ainda. Ó. Vamos terminar. Até com pó aí de funilaria aí. Ah, é. A gente vai expor umas coisinhas também. Ah, vocês vendem? Oh, que legal. Os quadrinhos aí. Oh, que quadrinho da hora. Aí, já vamos fazer uma propaganda. Olha esse quadrinho legal. Amor para a vida toda. Pô, que show, hein? Gostei desse aqui? Tem vários lá. Saiu colocar os modelos para fora. Oh, depois eu venho fazer mais um. Isso aí. Mais uma filmagenzinha. Olha que legal esse aqui. É aí. Um artista, Maurício. Um artista de Florianópolis. Show de bola. Eu mostro até a revista, a entrevista dele. Show. É um cara conceituado em Florianópolis. Uh-huh. Ele abriu esse espaço para mim, que ele é muito amigo meu. Uh-huh. E viu minha paixão por Fusca. Tem tudo a ver, né? Então, tem tudo a ver, né, cara? Ele fez essas artes pra mim aqui, pra eu poder vender. Legal. E viajar mais. Aí, é isso aí. Né? Depois eu venho tirar mais, fazer mais uns videozinhos de vocês, hein? Valeu, valeu. Valeu, mano, abraço. Aqui temos Kombi Artéria. Ó, mais uma Kombizinha. Show de bola. Pessoal, aqui, topzera. Tudo artesanal, olha só. Tem um detalhezinho legal lá. Olha que legal. Ali parece um aquário, gente, ó. Muito bonito. Olha, olha o estilo da pia, que legal. Que da hora. Show de bola. E aí, Dani? E aí? Passeando com o Daniel? É, ele quer vir aqui ver o menino. E aí, Daniel? Brincando com a bola. Ó, ele quer ver a bola? Lá vai ele, lá vai ele. Lá vai ele. Hein, filho? Oh, tiraram a bola do Daniel. Vem com o pai. Vem com o pai, vem. Oh, tiraram a bola do Daniel. Cadê a bola, Daniel? Cadê a bola? Cadê a bola? A bola. Cadê a bola? Cadê a bola? Hein? A bola tá linda. Então tá. Show de bola, amor? Show de bola. Topzinho, né? Top. Tanto de Kombi, amor. Tem duas Kombi lá que são gringas. Três Kombi. Não, duas Kombi gringas aqui, ó. Argentina. Legal, né? Show. E tá chegando gente. É, tá chegando gente. Tá vindo gente aí. E nós estamos com o nosso triplex, né, amor, montado lá. Triplex montado. Verdade. Beleza, galera. Cadê a Kombi? Cadê a Kombi? Cadê a Kombi? Olha lá, olha que show. Triplex montado. Não, mas que, mas lá em casa quem é comigo agora? Ah, é? Hoje vamos jantar. A Nancy tá desapegando. Na casa do César e da Nani. Fizemos uma janta comunitária. Aí. Teve tudo nessa mesa, né? E sai o cheiro também, isso aí? Não, isso aqui não é 4D, como diz, né? Não tem cheiro. Ah, que pena. Não é 4D? Pena, né? Uau. O outro só olha. E tá chegando mais Kombi, gente. Chegando mais Kombi. Uva aqui é meio... É, o pessoal vem à noite só. O pessoal é tudo... Kombi chica chegando. Levou o gato. O gato? É um gato? É um gato. Coelho, tá bem tudo. Tem freio nisso aí? Mas eu tava ali tomando banho. Tem freio nisso aí? Meu Deus do céu. Vim aqui da raça. Tá com tenda? Sol nascer.
cidades, vou seguindo a multidão. Ter uma casinha branca de varanda, um quintal e uma janela, para ver o sol nascer. Eu queria ter na vida simplesmente um lugar de mato verde pra plantar e pra colher. Ter uma casinha.